foi coeso comigo, não foi bacana. Eu não consegui a maestria, mas no jogo seguinte, eu até publiquei na página, nesse jogo e no próximo, foram os dois seguidos, aconteceu algo assim inesperado. Vocês vão me acompanhar aqui agora. O estilo de jogo que o Object 252 pede para vocês fazerem. Eu já estou usando aqui, dou até uma parada para falar, usando aqui as rações extras de combate para conseguir dar um up no tempo de mira, diminuir o reload, tudo no tanque acaba ficando melhor. É mais caro, só que um tanque premium desse merece, gente, ele faz muita grana. Jogando aqui batalha tier 8 no Tempestade de Vento, temos tanques tier 8 assim venenosos, que nem o Oho. O VK é tipo um pesado barra médio, não é tanto, e eu tô com medo dessa artilharia aqui. Já reparando aqui, gente, eu não parei ali para snipear. Esse tanque não é bom para snipear. Eu quero curta distância. Eu quero dar porrada sem fechar a mira, praticamente, de perto. Então, vamos botar essa arma para funcionar. Tem um VK spotado, olha lá. Nas costas dele, na lateral, né? 387 de dano, rodei um pouquinho abaixo. Bem abaixo, né? Quase que 100 de dano abaixo. O IS-6V, que eu quero angular aqui, eu angulo, olha lá, bounce, lower plate, 440, angulado ainda, tá no track, não tem segredo, ali o track, eu falei pra vocês no review dele, que se o cara pegar de lado, vai dar dano, se ele pegar exatamente aqui nessa direção, vai dar dano e traquear, mas assim, de lado, não vai ter tanto o que ele fazer, ele vai ficar dando bounce atrás de bounce. Não quero usar o reparo. Agora o Black Price começa com HE. Tá, HE é a hora do desespero. E a 6 manda eu recuar. E a 6 não vê que eu tô sem esteira. Aí agora eu tomo uma HE do Oho nas costas. Não posso dar bandeira com esse tanque japonês com derp nas minhas costas. Angulo. Fico na diagonal pro VK. Lindo bounce ali. Consegui. Tô ré. Miro no Lord Glacis dele, Lord Plate. Né, na barriguinha macia dele. 1570 de dano, 1730 bloqueado. Agora o pequeno Black Prince vai aprender o poder da arma. Iniciativa Stalinístico. Uma baita porrada nele. E eu seguro outro bounce dele. Ele sem saber onde mirar. Só deu no track e na armadura espaçada. Tiger 1, bounce. Tô na cara dele. Praticamente, né, no peito dele, 402. Angulado para os dois, esses dois, Tier 6 e Tier 7, não tem muita esperança de me furar. Eu vou focar no Tiger 2, que tem a arma mais propícia para furar esse tanque. Vamos ver aqui. Ele vai conseguir dar um tiro, vou tentar angular. Acabou angulando demais, ele pega no final do tanque. Muito bem atirado ali. Ai, agora... o nosso querido amigo IS-6 empurra o VK e eu dou bem no track dele, mas tudo bem. 2.872 de dano, 2.255 de bloqueio. Ali tá o Oho, mongolando, dona lateral dele, 429. Lindo tiro, eu não quero tomar a derpada dele, deixa o T-29 tomar. T-29 toma, agora vai eu pra cima. Olha lá, pego na lateral dele, um track. Lindo tiro, 454 de dano. Eu dou no pé ali, não tenho por que ficar, porque o Oho vai morrer de qualquer jeito. Eu paro para dar mais um tiro, ver se eu rodo tudo isso. Não rodei. Ficou com... quanto de vida? Ficou com 5 de vida. Rodei 5 abaixo. 4.182 de dano. Não tem como parar esse tanque, gente. Usar ele na velocidade é o melhor jeito. E também de perto. Aqui o exemplo da arma dele, ó. Fechei a mira. A bala cai no chão. Meu Deus do céu, vou perder esse kill da artilharia. E o bounce maravilhoso! Maravilhoso bounce aqui. Toma! 407 de dano. Não rodei alto, não finalizei ela. Indo pra cima pra matar na batida, pra ver se ninguém rouba meu kill. Vamos, vamos, vamos. Ele dá ré, mas aí até eu carreguei. Mas eu consigo dar uma encostadinha nele. Infelizmente sou traqueado. 4.612 de dano. E aqui... vamos ver se a RNG vai abençoar. Vamos lá, ó. Eu procuro um jeito de dar o tiro no T-34. Eu não rodo 493. A chance é bem pouca, mas vamos ver. 444.
nas costas da torre dele, um lindo tiro para finalizar esse replay com 5.056 de dano, 3.005 de bloqueio, 735 de assistência. Grande replay, imparável, impossível e um rolo de demolição no tier 8 esse tanque, gente. O pessoal fala, ah, Herclay, eles vão nerfar. O Patriot tá aí no nerfaro, o Liberté tá aí, quase nem mexeram nele. Então, tá muito bom esse tanque, gente. Tá muito bom. E eu acho que eles não vão nerfar esse tanque, porque ele tem os pontos fracos dele. Você focar bem, você consegue tirar ele. E, gente, vamos dar uma olhada no resultado da batalha pra ver o estrago que eu consegui fazer. Bora lá, pessoal. É, galera, o resultado daquela partidaça. A minha querida maestria que ficou de vir no meu replay. Foi só a primeira classe aqui, a maestria. Mão de Deus, Breezer, Duelista, Fogo por Efeito, A Prova de Balas, Paredão de Aço e Calibre Grosso. Linda partida por Exp. Fiquei em primeiro com 1.415 de Exp. 7 medalhas, 5.056 de dano. Sem parar essa máquina. Vai pra cima deles. Reporte detalhado, 14 tiros disparados, onde 13 acertaram e 12 furaram, causando esse lindo número aqui de dano. Recebi 15 tiros, onde só 3 furaram e 12 deram bounce, bloqueando 3.005. E com usando reparo, usando essas coisitas assim, fiz 117 mil de lucro com esse tanque. 2.335 de XP com a conta premium. A grande partida, hein, pessoal? E olha que não foi tanto tanque assim que eu atirei não, cara. Foi, mas, e ainda que eu não parei pra snipear, eu fui pra cima até entrar no coração da base deles. Vamos dar uma olhada no mais um replay pra vocês terem noção, um estilo de jogo, meu de novo. De novo o estilo de jogo do Object 252. Bora lá, galera. Garela! Pessoal, realmente esse tanque é irado. Olha, um do lado do outro. Grande pelotão aqui com o meu querido amigo, meus queridos amigos Gavina e Jack Tiro Torto. Bora fazer uma partidaça Tier 8 também, jogando agora em Winterberg, batalha padrão, onde tem duas bases, né? Ou você mata todo mundo, ou você invade a base do outro e capeia. O Gavina falou, e aí, o que a gente vai fazer? Eu falei, Gavina, vamos fechar a distância, acabei de ganhar a maestria com esse tanque. Vamos grudar nos caras e dar tiro na face deles. E ele, beleza, vambora. E o Jack acaba tendo um problema aqui com a internet dele. Ele desconecta do jogo. Mas já ele aparece. Avançando, vendo se tem algum tiro bom ali. Olha a mira como demora pra fechar. Ainda quase que eu peguei ali. Eu não devia ter atirado essa distância. O Gavina acaba tomando um tiro. Falei, Gavina, angula aí. Nossa, que tiro. Dono lower plate dele, 481 de dano. Rapaz, esse alfa é sensacional. O KV-122 e esse Defender, mais um. Ai, não. Esse Defender bateu atrás de mim, a mira abriu. E não foi aonde eu gostaria que fosse. Já angulando, falei, Gavina, não toma mais dano, porque a gente vai precisar dar tiro nos caras. O Gavina ainda angula um pouquinho. Aparece a frente dele aqui, ele toma 503, mas finaliza o cara, 503. Com bala gold eu fui dar no track dele e dar dano, acabei só traqueando, ele virou demais ali e não pegou na pontinha do casco aqui. Eu vejo que o FCM dispara, eu falo, ah, FCM, é agora. Agora você vai apanhar que nem criança. Grudo nele, olha lá. essa saiotinha lateral é absurda. E aqui, ó, o FCM vai aproveitar da altura dele e vai atirar onde eu falei que de frente é difícil. Realmente ele aproveita muito bem. Eu empurro ele e ele dá um tiro de cima para baixo no meu chapéu. Essa 8.8 fez a pior coisa possível. Ela não quis tomar 250 de dano de um LC e tomou 500 praticamente a vida toda agora. Nossa, artilharia, que nojo. É, acabou com a minha vida. A Mohawk! Toma uma Mohawk ali. Mas então, a 8.8 aqui devia ter ficado de frente. O LC ia dar um tiro embora, aí ele virou de lado e morreu praticamente, porque eu tinha 5 tanques aqui pra tirar nele.
2137 de dano. Tiger de costa, o pessoal passando. Pum! Finaliza o Tiger. Ainda bem que eu não tirei, senão eu acertava ou o Jack ou o KV5. Tá, eu segurei o tiro pra não fazer nenhuma loucura. Eu falo, Gavino, os caras vão capear a base, vamos voltar. Jack, segura aí. O tanque do Jack é um pouquinho mais lento. Aí o Gavino, ó, o Bulldog, o E25, o Bulldog E25. Gavino dá um tirambaço no Bulldog, fechando a mira. Quer dizer, com a mira aberta eu atiro, traquei o Bulldog, muita sorte de ter acertado esse tiro. O Bulldog E25 dão no pé, eles veem dois Defender ali, a gente não pode mais parar, tem que resetar a base. Bala, não precisa de bala Gold nesse momento, tipo, o que tá lá na base? Pode ser um Cromwell, que já tá explotado, pode ser o Type, não, porque o Type tá aqui em cima. Pode ser o quê? Tanque Tier 6, Tier 7, não vai precisar. Pum! Finaliza ali o Cromwell, dou o tiro, não reseto a base. O Cromwell tava fora da base, Malgavina aproveita o tiro. Dá um tirambaço ali no pequeno Panther. Vou pra finalizar esse Scout fedido. O Panther veio com pouca vida e começa a botar a arma dele pra funcionar. Muita sorte, o IS vem com o Alpha também. Olha, dois Defender, um IS-6 e um IS. O Platão do Alpha aqui, a União Soviética do Alpha. Não tinha como esse Panther sobreviver muito mais. E eu também, às vezes, não tinha mais como sobreviver. Ele deu um tirambaço aqui, ó. Um belo tiro aqui no Lower Plate. É, muito bem colocado, furou. E eu acho que eu não ia viver para receber o segundo tiro. Agora, o quarteto do Alpha que vai para dentro da cidade. Com muito medo dessa SU-100, que é o Junão do Cabra. Agora, olhando aqui. Junão do Cabra com a SU-100 com a última arma, rodando seus 400 e pouco. Vejo o Type. O Type... Ah, não vai dar pra tirar no Type. Porque o Chico tá no, com o Tiger P finaliza o Type. E aqui a artilharia. Fecho bem a mira, travo a mira. Quase fechado eu atiro. E o pelotão do Alpha, o quarteto do Alpha, todo mundo erra. Decisão soviética aqui pra vocês. E agora a operação stalinística mostra. Direciona a bala no escudo pra mim. Finaliza o quarto kill. Pegando aqui 3.087 de dano. Tá indo bem. E agora a questão é só ver se eu pego o Junão. O Junão finalizando mais uma kill aqui. Junão, seu camper fedido. Vamos procurar. Eu vou parar aqui. Eu falei, ele deve estar por aqui, ó. Pra ele pegar o Tiger P lá. Achou o Junão. Ninguém atira. Eu vou dar o primeiro, será? Ai, o IS errou. Rodei 460. Não consegui pegar a kill. Com o Junão. Mas tá bom. 3.547 de dano pra vocês. Pessoal, esse tanque é o Brawler, que fala em inglês. É, baixa a cabeça e vai pra cima. Que nem o IS-6. Só precisa esconder esse lore plate aqui dele, que é gigante e muito fácil de acertar. Vocês viram o Panther. E tanque mais alto, o SM ficou mais alto, acertou aqui. Muito bem colocado o tiro. Beleza, galera? Vamos dar uma olhada no resultado da batalha e olhar a... O estrago, a devastação que eu consegui fazer. Bora lá, galera. É, galera, o resultado daquela partida. Em seguida, e a segunda maestria com ele. Mão de Deus, Bruiser, Lutador, Fogo por Efeito, Confederado e Calibre Grosso. Aqui mais tanques foram atingidos com o meu poder stalinístico. Por Exp, eu fiquei em primeiro, 1.291. 3.947 de dano. Eu até falei, nossa, outro eu fiz... É, acho que eu fiz 5 mil quase de dano. E eu peguei, será que eu pego nessa? Aí sai lá, maestria! Aí lindo, lindo jogo. É, 3.947 de dano, né? Muito bem colocado. Gavina aqui também, quase 3 mil de dano. Só o Jack que entrou no final da partida e tomou duas artilharias e morreu. Coitado. E não foi a noite dele, só a artilharia matou ele. 15 tiros disparados, onde 13 acertaram e 10 furaram. 3.947 de dano. Snipeando foram 2 tiros. É, recebi 6 tiros, onde 4 entraram e 2 não. Pessoal mirou melhor nessa. Bloqueei 390. E fiz um lucro com a minha conta prêmio de 83 mil. 2.325 de exp. Uma grande partida, pessoal. Eu espero que tenha entendido o como que se faz para jogar com esse tanque. Não tem sombra de dúvida agora. É angular, ficar na diagonal do cara para forçar ele a atirar nessa lateral aqui do tanque.
Atirou ali, é bounce, não tomem tiro aqui na frente, que vai ser penetração. Beleza, pessoal? Pessoal, qualquer dúvida que vocês tiverem, só escrever nos comentários. Um abração para vocês, boa sorte do campo de batalha e até a próxima, pessoal!